Guest Saúde. Oferecimento: Centro Médico Pro Homem, especializada na saúde sexual masculina. Olá, eu sou o Dr. André Oliveira, médico aqui da Pro Homem, e venho falar para vocês de um assunto que está em alta aí nas redes sociais, que é justamente a bioplastia peniana. Venho aqui tirar algumas dúvidas em relação à bioplastia, vou falar os modelos de bioplastia que nós temos atualmente aqui no Brasil e acabando de tirar algumas dúvidas aí para vocês que estão nos assistindo. A bioplastia nada mais é do que um procedimento minimamente invasivo feito com o intuito de melhorar o calibre ali do seu amiguinho ali de baixo, tá? Podendo ganhar diâmetro e também tamanho. Vale lembrar que essa bioplastia é totalmente indolor, é rápido, e o homem ele pode sair dali e voltar às suas atividades de vida normalmente no mesmo dia. Totalmente seguro, e é um procedimento que vem aí sendo utilizado por muitos profissionais aí do Brasil. A bioplastia traz diversos benefícios, não só para o homem, mas também para o casal. Melhorando a autoestima, melhorando a qualidade ali no seu momento íntimo, né, com a sua esposa ou com o seu esposo, seu companheiro. Super importante ressaltar que às vezes o homem ele se sente prejudicado ou não se sente muito à vontade com o tamanho ali ou com o volume do seu amigo ali de baixo. E a bioplastia vai trazer justamente isso para você, trazendo mais confiança, né, mais prazer, tanto para você quanto para o seu companheiro ou companheira ali no momento íntimo de vocês. Uma pergunta que eu sempre recebo aqui no nosso consultório é justamente em relação a que idade já pode estar pensando em fazer uma bioplastia. A idade é muito relativa, nós temos aí os extremos de idade. Sempre importante, a partir dos 16 anos, que já está com a vida sexual ativa, isso é com o consentimento dos pais, e a idade final ali a gente não tem a idade limite, né? Então temos pacientes aí de 75 que já realizaram a bioplastia e estão bastante felizes. Porém, a gente sabe que essa idade média entre os 30 e os 35 são os que mais procuram, porque já estão bem decididos e sabem ali o quanto que essa situação da falta de volume ou da falta de confiança e com a bioplastia pode estar melhorando essa questão. Mais uma dúvida que eu venho tirar é justamente em relação a... Sempre me pergunta, doutor, ganha só diâmetro ou também ganha tamanho? Uma boa pergunta, eu vou esclarecer para vocês que pode-se ganhar tanto no diâmetro quanto no comprimento. Uma média aproximadamente entre 1 a 4 centímetros no diâmetro e 1 a 4 centímetros também no comprimento. Isso vai depender da anatomia, né? Vai depender do organismo de cada paciente. Para você que teve interesse e ficou com mais dúvidas, os nossos contatos estão aparecendo aqui agora na tela. Vai ser um prazer estar respondendo as suas dúvidas. E se você quiser conhecer a nossa clínica, que é totalmente sigilosa, uma clínica bem aconchegante, onde temos cabines individuais, ou seja, você não vai ser identificado por outro paciente, seja muito bem-vindo. Nós estamos aqui em Londrina, na Avenida Madre Leônia Milito, 1500, na sala 1003. Me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party running. I wonder out of place. We'll be right back.
serão as tendências que vão bombar na virada do ano? A tendência é meio midcore, com tecidos babados, tecidos acetinados, peças bem fluídas e com camadas que se constrói, lembrando uma sereia. Para quem achava que o metalizado e o brilho estavam saindo de moda, eu acho que eles vão bombar muito nas festas de finais de ano. E não tem como ser verão se não tiver o crochê em alta, combina muito com a virada e nós vamos ver principalmente nesse tom areia e com detalhes em flores. Olá pessoal, eu me chamo Josiane Brandão e agora estou com um quadro aqui no Guest todos os sábados. Eu vou trazer tendências para vocês de cabelo, moda, maquiagem, tudo que está em alta. Vamos lá? E hoje eu trago para vocês quatro tendências para esse verão. Vamos para a primeira? Camisas azuis, desde a mais clara, a mais escura, com lista ou não lista. Isso é tendência, pode apostar que vai vir com tudo. Tendência também, pessoal, é o quê? As listas que vão vir com tudo, desde as t-shirts, as saias, a vestidos. Então pode apostar que é super tendência. E a terceira dica é o quê? Os vestidos minimalistas. Isso mesmo, pode ser mais soltinhos, grudados, mais curtos, longos. Eu adorei a dica. E você? E por último eu trago para vocês saia com shape mais sequinho que valoriza o nosso corpo e nós mulheres amamos. Aposte nessas tendências que vai viralizar. E essas foram minhas dicas de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Sábado que vem eu trago para vocês dicas e truques de cabelo. Guest, beleza? Oferecimento, Adriana Genani Cosméticos e Maquiagem, tudo para a sua beleza. Olá, meninos e meninas, bom dia, Godoy. Hoje, a diquinha aqui da Adriana Genani Cosméticos é essa linha maravilhosa de produtinhos da Oh My. Você já conhece a Oh My? Não conhece? Olha a variedade que a Oh My oferece para vocês para cuidado dos cabelos, aliás, para todos os tipos de cabelo, inclusive, gente, para as cacheadas. Olha a variedade que tem para o day after, para as crespas, o ativador de cachos, a gelatina modeladora, o creme de pentear, o modelador de ondas e o umidificador de cachos. E qual a nossa proposta hoje? Vamos para a rua e vamos ver quem vai ser a sorteada que vai ganhar aqui, ó, um super kit de produtos Oh My. Bora lá com a gente? Gente, olha só. Boa tarde. Tudo bem? Vamos aqui na calçada pra gente não ficar na rua. Você já conhece a Adriana Genani Cosméticos? Não. Não conhece? Adriana Genani Cosméticos, ó, é essa loja bem aqui na sua frente, essa loja maravilhosa, que é lotada de produtos de cosméticos, tudo que você precisa pra sua casa. Você tem Instagram? Tem. Você tá com seu celular? Tô. Se você começar a seguir a Adriana Genani Cosméticos e a TV Tarobá, você vai ganhar um super kit de produtos da Oh My para os seus cabelos. Bora lá ver? Vamos ver se você vai seguir. Pega lá o celular. Vamos lá seguir que esse, ó, esse vídeo vai lá para Tarobá, Londrina. Vamos lá seguir. Olha lá, já vai começar a seguir. E vamos também para Tarobá. Seguindo também. Ah lá, ó. Como que é seu nome? Clarice. Clarice. Então, não, Clarice. Clarice. Então, Clarice, ó, você vai ganhar um kit com shampoo e condicionador da Oh My, que ele é desmaia, serve para todo tipo de cabelo, e um pote de máscaras para ir para os seus cuidados do seu cabelo. Espero que você goste e que você possa também aí aproveitar e desfrutar tudo que a loja, na nossa loja tem, tá? Obrigada. Nada, tchau. E é isso aí, Godoy. Meninas e meninos, vocês gostam desse tipo de ação na rua? Se vocês gostam, comentem muito aqui, manda mensagem pra gente, fala aqui em que região de Londrina vocês querem ver Adriana Genani Cosméticos. Um ótimo final de semana e até sábado que vem. E o programa Guest fica por aqui, espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Aliás, antes de acabar, ó, vai lá seguir o programa Guest no Instagram, arroba programa Guest, e também arroba Gustavo Godoy, porque durante toda semana a gente posta vários conteúdos, tudo que vai acontecer no sabadão você acompanha em primeira mão lá no nosso Instagram. Obrigado para você que ficou comigo hoje, sábado que vem estou de volta de algum lugar dessa cidade, de algum evento especial dessa cidade.
Um beijo pra você, bom fim de semana, fica com Deus e até lá!